gostaria de convidar à mesa o senhor Ronaldo César, nosso companheiro presidente do Lions Club Cidade das Flores. E na presença do Pavilhão Nacional, declaro aberta esta Assembleia Festiva do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores. Daqui para frente estão liberadas. Eu vou pedir para que os nossos companheiros do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores fiquem de pé para que possam ser apresentados. Temos a mesa à direita, Rosa Moreno, companheira e tomadora do nosso querido presidente de honra, Cláudio Góes. A professora Maria Almeida, nossa companheira, ex-presidente do nosso clube. A mesa ao lado, companheiro professor Ricardo, essa noite assume a vice-presidência do nosso clube. Analise sua companheira tomadora, que assume a tesouraria. Um ano de ações das campanhas do Lions Internacional e das atividades locais. Podemos dizer que vivemos um grande ano, com atividades como a plantação de árvores, doação de alimentos, campanha da visão e o nosso maior investimento social, a brinquedoteca do Hospital Regional do Moura. Além das ações do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores, se destacou no Distrito LA3 e entrou para a história como fundador, patrocinador do Léo Clube Suíça Pernambucana e do Lions Clube Bom Conselho, que tanto nos orgulha. Parabéns. É necessário esse reconhecimento, que não é fácil. Eu estou apadrinhando dois novos nomes do nosso clube e gostaria de convidar o companheiro Bairro Veras para encaminhar, representando a minha pessoa, o companheiro Paulo Sérgio Ferreira. Gostaria também que o companheiro Francisco Alencar me representasse, encaminhasse à mesa o jovem José Diego Gomes Arias. Por fim, também a companheira Elixoneta, que vai trazer à frente da mesa o companheiro Léo, e nessa noite como posso com o Léo Leão, companheiro Anderson César de França Gonçalves, na Organização das Nações Unidas. O Lions Internacional dirigiu o convite para que vocês se tornassem membros da nossa confraternidade. Peço agora que ouçam com a máxima atenção o Código de Ética do Leão e os propósitos do Lions Club. E aí, quero convidar o companheiro Byron Veras e o companheiro Roberto Maranhão para a leitura do Código de Ética e os propósitos do Lions Club Internacional. Criar e fomentar um espírito de generosidade, generosa consideração entre os povos da Terra, mediante o estudo dos problemas que afetam as relações internacionais. Incentivar o estudo e a prática dos princípios de bem governar e de uma educação cívica elevada. Interessar-se ativamente pelo bem-estar público, econômico, social e moral da comunidade. Para os sócios do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores,
Cumprindo o que determina a Associação Internacional de Lions Club, peço que todos continuem de pé para acompanhar o termo de posse dos novos companheiros. Na minha comunidade, em colaboração com outras pessoas, interessadas no bem-estar público, e agradecendo a oportunidade, de gozar do bom companheirismo e do prestígio do meu mesmo, prometo cumprir rigorosamente. Sangue de comemoração. Então nós vamos de uma forma. Agora tem que ser forte, viu, gente? Não vou passar vergonha, não. Todos juntos, aqueles que estão lá atrás, como os novos leões. Queremos acompanhar o seu primeiro barulho. Com muita honra e ciente da minha responsabilidade, assumo a presidência do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores. Ex-presidente Biden Vegas. É o coordenador da Fundação do Lions Internacional. A tesoureira, a companheira Annalise Negromonte Alencar. Eu acho que ela não foi uma boa secretária, porque ela vai repetir de ano, né? A companheira Wilsonita Gonçalves. Também vai ser assim, né? Segundo vice-presidente do Lions Club Garanhuns Cidade das Flores, o companheiro José Roberto Maranhão. Primeiro vice-presidente, o companheiro Francisco Alberto Granja Alencar. O sobrenome desse pessoal parece de novela de Benedito Rui Barbosa. E o nosso presidente, as palmas mais acaloradas para o companheiro José Paulo da Silva. Todos de pé. Assistirem ao companheirismo, ao compromisso de posse da nossa diretoria de nosso clube. Pergunto, companheiros diretores, com as suas palavras de honra, vocês prometem servir seu clube, trabalhar para o seu progresso e por seus objetivos, dedicando seu talento e o tempo necessário para desempenhar com brilhantismo os deveres e as suas responsabilidades. Sim. Mais uma vez? Sim. Agora. Todos responderam: prometemos. Solicita aos presentes que se sentem e que os diretores permaneçam de pé até a conclusão do ato de posse. Pode sentar, por favor. Tenho a diretoria do Lions Club de Garanhuns, Cidade das Flores, os quais compõem o nosso conselho diretor,
estão oficialmente empossados em seus cargos. Para expurgar a cidade das flores, Ronaldo César, peço permissão para cumprimentar a professora Adão Elias, gerente regional de educação do Agreste Meridional, em quem cumprimento todas as autoridades que compõem a mesa. Caríssimos e caríssimos companheiros, companheiras, domadoras, leos, familiares, amigos, visitantes e demais autoridades aqui presentes. É com um sentimento de muita responsabilidade que assumo a presidência do Lions Clube, Garanhuns Cidade das Flores. Inicio meu discurso lembrando um trecho da música Graças Dou, do cantor Luiz Carvalho. Talvez um cantor conhecido por poucos, mas a música é conhecida por muitos, que diz: graças dou por essa vida, pelo bem que revelou, graças dou pelo futuro e por tudo que passou, pelas bênçãos derramadas, pela dor, pela aflição, pela graça revelada, graças dou pelo perdão. Como a letra da música fala de agradecimento, quero nesse momento agradecer a Deus pela oportunidade a mim concedida de ser eleito presidente do Lions Clube Garanhuns Cidade das Flores. Quero agradecer aos companheiros do clube que me confiaram essa missão para juntos sermos voluntários do maior clube de serviço do mundo, atuando em 200 países, com 1,5 milhão de associados. Quero agradecer a minha esposa, Marcelene, e nossos filhos, Morgana, Morgan, que está aniversariando hoje, Mateus, pelo apoio que será necessário para a realização dessa missão. Tenho pouco tempo como associado desta instituição centenária, pois estou completando o primeiro ano de leonismo e tudo ainda é muito novo para mim. Isso muito me honra e me emociona, pois me faz lembrar de minhas origens. Nascido e criado na área rural, filho de Paulo Luiz e Maria Alexandrina, sou o primeiro filho de 8 irmãos e desde cedo tive que lutar muito pela sobrevivência, para estudar, para trabalhar, para me tornar um profissional liberal de contabilidade. Comecei trabalhando na área rural, depois tive a oportunidade de trabalhar no Posto Moura com o seu Galego Alves, a quem devo muita gratidão e respeito. Meu primeiro e único emprego, onde trabalhei por 18 anos. Gostaria de citar grandes homens de Deus que marcaram minha vida, como João Tenório, Calvino Brasil, Iremar Oliveira e também Pastor Almir, que até os dias de hoje tem sido meu pastor e conselheiro. Quero citar o companheiro Leão e presidente de honra deste clube, Cláudio Góes, meu ex-professor. Não poderia deixar de mencionar o companheiro Ronaldo César e a companheira Sonita por ter acreditado e nos convidado para fazer parte desse clube. Poderia citar tantas outras pessoas que foram exemplos para mim e que, de alguma forma, contribuíram para a minha formação, mas o tempo não permite. Juntamente com meus companheiros de diretoria que tomaram posse hoje, Francisco Alencar, Roberto Maranhão, Wilson Mita, Andalisa Alencar, Bairro Veras, Marcilene, Maxson, teremos a missão de dar continuidade ao serviço prestado pelo companheiro Ronaldo César, que juntos possamos fazer um excelente trabalho, principalmente nas campanhas de laje internacional, como a campanha contra a diabetes, a campanha do meio ambiente, a campanha de combate à fome, a campanha contra o câncer pediátrico, além das campanhas que o nosso clube irá promover. Concluo meu discurso
com o lema do Lions: onde há uma necessidade, há um leão. Muito obrigado. Queremos acompanhá-lo em sua primeira badalada. A partir de agora, o Zé Paulo conduz o restante da nossa solenidade. Com muita honra e sendo da minha responsabilidade, assumo a presidência do Lions Clube Garanhuns Cidade das Flores. Que nós devemos dar a cada um o que lhe é devido. A quem respeito, respeito. E a quem honra, honra. Nesta noite nós queremos honrar a todos os companheiros. Mas como não é possível homenageá-los? A diferença entre dar a mão e acometer a mão. Aprende que amar não significa apoiar-se. E companhia nem sempre quer dizer assim. Aprende que beijos não são contratos, que presentes não são promessas. Começa a aceitar suas derrotas de cabeça erguida e olhar adiante. Com a graça de um adulto, e não com a tristeza de uma criança.